está a preparar para as coisas. Ficaram os 5 primeiros e tentar fazer o melhor possível. O kart é novo, o motor anda mais e o kart é maior, as carenagens são maiores e o volante é maior. Mesmo assim, estou a aprender a usar o travão e depois tenho um PlayStation menor ligado a uma coisa para medir os tempos atrás do volante. Do sábado fiz o terceiro tempo, depois da corrida o motor teve uma avaria, tive que desistir da corrida. Do domingo fiz o quarto tempo, parti de quarto e o menino me atropelou. Fiquei em quarto mesmo porque eu estava em terceiro e depois fiquei desesperado, fiz as trajetórias mal, mas algumas coisas fiz mais ou menos bem. Obrigado por me acompanhar em todas as minhas coisas da minha carreira, obrigado por irem comigo até esta fase. Abraço.